Olá, prenas e peões, tudo bem? Eu sou Isabel Gugel e hoje vamos tocar uma música muito linda de Chico Rei e Paraná, chamada De Carona com a Saudade. Mas antes, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo no canal e compartilhar com todos os seus amigos e familiares. Então vamos lá? A caminhar sobre o telhado, ando no quarto apalpando objetos, contorno móveis, testemunhas do passado, que foi tão lindo e tão cheio de afeto. E a cidade pela noite agasalhada dorme em silêncio, embrulhada em seu clarão. Meu desespero aumenta pela madrugada, tampa o olho e abre o coração. O cheiro forte exala do cinzeiro cheio, igual um tonto eu ando em meio à fumaça, que lentamente encaracola pelo meio da claridade que é filtrada lá da praça. Saiu de casa de carona com a saudade, e mais aumenta a esperança e a ilusão de encontrar em algum ponto da cidade alguém que abrigue o meu pobre coração. Mas é inútil a minha louca procura, se a noite escura não tampa a grande verdade. Perdi pra sempre o grande amor da minha vida, por isso eu ando de carona com a saudade. Muito obrigada, amigos. Espero que tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!